Começou nesta segunda-feira, dia 31 de julho, e segue até a próxima quarta-feira, dia 2 de agosto, no Centro de Formação e Atualização dos Profissionais da Educação Básica de Mato Grosso, o CEFAPRO. Trata-se de um curso de formação educacional proposto aos profissionais da educação do município. Já participaram do curso aproximadamente 60 profissionais que atuam na zona rural. Agora, mais de 80 professores estão se aperfeiçoando ainda mais. Nós estamos na etapa da Avalia Mato Grosso, né? O Estado de Mato Grosso está fazendo todo um trabalho com relação à melhoria dos índices de aprendizagem, né? E uma das etapas é essa, que é a formação dos profissionais de educação, especificamente professores. É uma parceria de CEFAPRO e assessoria pedagógica, né? Os profissionais das escolas do campo, nós fizemos no final do primeiro semestre. E aí os profissionais da urbano estão fazendo agora. Começamos hoje, vai ser hoje e amanhã. E depois de amanhã é planejamento em sala de aula. Nós já fizemos formação com 60 professores do campo. Agora, essa semana, a gente está com 80 profissionais, fora os profissionais do SEJA, né? Com a realização do curso de formação, as aulas na rede estadual de ensino iniciarão na próxima quinta-feira, dia 3 de agosto. Porém, de acordo com a assessora pedagógica de Confresa, Neiva Coelho, esses dias terão reposição para que os alunos não fiquem prejudicados. Nossas aulas teriam que começar hoje, né? Mas nós adiamos para quinta-feira. Quinta-feira a gente começa com os alunos, porque é muito importante também o trabalho do professor, a formação do profissional. E depois nós estaremos fazendo a reposição desses dias letivos, que o aluno tem que ter os 200 dias letivos. Os professores têm o diagnóstico, né? E agora eles vão pegar os objetivos de aprendizagem, os descritores, e aí estarão planejando dentro daquilo que o aluno precisa aprender, dentro das dificuldades de aprendizagem do aluno. Foi feito um levantamento sobre os níveis que os alunos estão, a proficiência dos nossos alunos, e aí a partir daí é feita a formação para que o professor possa ir para a sala de aula e continuar com os trabalhos em sala de aula com o nosso aluno, para que a gente possa ter um aprendizado melhor.